Ultimamente, One Piece tem revelado muitos traidores, principalmente em Wano. Mas é claro que esse tipo de comportamento se estende para além desse país. E o traidor que falaremos hoje é o traidor do Exército Revolucionário. Para ser mais preciso, um de seus aparentemente fiéis comandantes. O responsável pela morte de Sabo. Fala galera, chapéus de palha aqui, eu sou o Lipe e hoje vou trazer para vocês uma teoria original de Alpha 2 Late, primeiro link aqui na descrição, falando sobre o possível traidor do Exército Revolucionário e o responsável pela morte de Sabo. Então, se você gosta de conteúdo do Raça da One Piece, já deixa aquele like que ajuda pra caramba, tá? Se inscreve no canal também, se você não é inscrito, venha fazer parte dessa tripulação e seguir a gente também nas outras redes sociais, Twitter, Instagram, Facebook, enfim. Não esquece também desse bendito sininho, tá? Aciona ele aí, aperta ele aí, espanque ele aí e simbora agora pra esse vídeo. Como nós sabemos, é muito provável que a missão de Sabo para salvar Bartolomeu Kuma falhou. Os revolucionários terminaram tendo um confronto contra os almirantes Ryokugyu e Fujitora, e alguma coisa terrível aconteceu com Sabo, como podemos ver no decorrer do capítulo 956. Até mesmo o Dragon fica surpreso e não consegue acreditar no que dizem as notícias. E o que poderia causar um desastre tão grande com alguém tão capacitado como Sabo? Ele tinha um plano bem estabelecido para salvar Kuma, mas essa teoria aponta para que esse plano tenha sido arruinado por um dos comandantes que o acompanhava naquela missão. Esse comandante pode ser um agente infiltrado da CP0 ou da Marinha. O Exército Revolucionário é um dos maiores, se não o maior inimigo do governo mundial. Então faz sentido para o governo ter agentes da CP0 infiltrados nesse grupo. Esse grupo de assassinos tem como especialidade espionagem e infiltração. E como podemos ver com astúcia, eles foram até mesmo capazes de subir no mais alto patamar do submundo, tendo um de seus membros como um dos imperadores. Os agentes da CP9 também conseguiram se infiltrar na galera em Water 7, então é bem possível que eles tentem, e até mesmo tenham, um infiltrado no Exército Revolucionário. E qual patamar um agente infiltrado ali tentaria alcançar? É claro, o mais elevado, até eventualmente se transformar em um comandante. Mas quem seria o traidor? Dentro desses quatro comandantes, com certeza temos o fraudulento. Façamos então um pequeno exercício de eliminação. Belobet não estava no cenário, ela se encontrava na Ilha Momoiro, então ela está completamente descartada. Morley aparentemente entrou nos revolucionários há muitos e muitos anos, fundou o nível 5.5 de Impel Down e é de confiança particular de Ivankov, o mais relevante dos cinco comandantes. Então ficamos entre Karasu e Lindbergh. E agora vamos aos pontos que indicam o Mink cientista inventor como a principal topeira do Exército Revolucionário. A principal topeira. Mink, topeira, traidor. O nosso Lindbergh é baseado em Charles Lindbergh, um famoso aviador e inventor militar. E aí já começam as similaridades com o Lindbergh de One Piece. Mas tem outra coisa que fez Lindbergh famoso, e a sua conexão com os nazistas. Durante a década de 30, Lindbergh passou um tempo com os nazistas e foi até mesmo condecorado por Hitler com uma medalha de honra. Algum tempo depois, milhares de judeus foram enviados para os campos de concentração. A mídia americana pressionou Lindbergh para devolver a medalha, mas ele recusou. E, inclusive, escreveu uma carta demonstrando admiração por Hitler e veemente se opôs à guerra contra os nazistas. E obviamente, devido a essa decisão, a reputação de Charles Lindbergh foi completamente manchada para o governo americano, mas em contrapartida, ela cresceu muito entre os nazistas. E nem eu, nem você, nem ninguém quer ter uma boa reputação entre os nazistas. Se conectarmos isso com One Piece, Lindbergh, que eu vou chamar de Lind para facilitar, pode ser um aliado do governo mundial. Até mesmo Kanjuro foi baseado em um traidor da vida real, então
o Oda pode estar fazendo o mesmo com Lindy. Ele inclusive também lembra o gato risonho ou o gato listrado do Alice no País das Maravilhas. Oda já usou muitas referências dessa obra, como os soldados da Big Mom, e até mesmo a festa do chá da Mama foi inspirada pela festa do chá de Alice. Então Lindy não é só inspirado pelo nazista Charles Lindbergh, mas também inspirado pelo gato listrado. E isso é interessante porque esse gato era conhecido como alguém ardiloso, alguém manhoso, alguém engenhoso e enganoso. Então pode ser que essa inspiração também reflita na personalidade do Lindy de One Piece. E por que a CP0 recrutaria um Mink? Bem, primeiro de tudo, parece que a CP0 possui alguma diversidade entre os seus membros, até porque isso é um ponto bem importante para se infiltrar em diversas tribos. Vamos lá, dois membros da CP0 parecem ser de raças diferentes. Esse cara aí da esquerda parece que é um dos braços longos, e o da direita parece que tem, sei lá, um corpo estranho, um tritão, um membro da tribo dos pernas longas, um pescoçudo de cobra, enfim, vai saber. O importante é entender que outras raças num grupo que visa principalmente infiltração e espionagem é mais do que essencial. Outro ponto curioso é que os Minks são uma raça absurdamente fiel. Isso fica claro quando Nekomamushi e Inuarashi revelam que Raizou está vivo. Mas a gente não pode julgar uma pessoa pela sua raça. Então ter um traidor no meio de uma tribo tão confiável e sincera, com um histórico tão honrável, é sem dúvida mais chocante do que o normal. Dito isso, Lindy é um espião quase perfeito, porque ninguém esperaria essa atitude de um Mink e tão pouco que ele fizesse parte da CP0, sendo afiliado ao governo mundial. Mas como ele traiu os revolucionários? O Lindy pode ter avisado aos almirantes sobre o plano para resgatar Kuma, o que os permitiu prepararem contramedidas para Sabo e os outros comandantes. Outra possibilidade é de que o Lindy não seja um agente da CP0 e na verdade esteja sendo extorquido. O mais famoso sequestro na história moderna envolve o filho de Charles Lindbergh, uma criança de apenas 20 meses. O sequestrador ordenou $50 mil pela criança e o episódio se espalhou pelo mundo. Esse sequestro tornou-se tão famoso que o próprio 31º presidente dos Estados Unidos, Herbert Hoover, se envolveu. Al Capone também estava metido nisso, fornecendo ajuda para encontrar a criança. Devido às proporções que esse sequestro ganhou, Oda pode ter incorporado isso em One Piece com o Lindy. O Mink revolucionário pode ter alguém importante que foi sequestrado pelo governo mundial e está sendo usado para chantageá-lo. Dessa forma, o forçando a trair o exército revolucionário para proteger essa pessoa, seja ela seu filho, amigo, familiar, amante ou o que quer que seja. E isso é familiar com o que o governo mundial fez com Kuma. Lembram como Ivankov não conseguiu entender por que o Kuma se tornou um cão do governo mundial? Certamente, os eventos do Heaven nos dão algumas pistas sobre o passado desse homem. Bonnie e Kuma têm alguma espécie de relacionamento. Lá em Maria Joa, a Bonnie atuou como a rainha do reino Sorbet, que era o reino onde o Kuma era rei. Durante o Reverie, Bonnie tem uma reação raivosa e triste quando vê Kuma em seu atual estado. E isso pode explicar por que Kuma se tornou um experimento e a história de Bonnie com o governo mundial. Lembram que ela tem uma relação misteriosa com essa organização? De acordo com Sakazuki, Bonnie fugiu das garras do governo mundial. E pode ser que durante esse período ela tenha sido usada como refém. Ou seja, durante esse período a Bonnie foi utilizada como uma ameaça contra Bartolomeu Kuma, forçando-a a obedecer às ordens do governo mundial e passar por um procedimento terrível. E o mesmo pode estar sendo feito com o Lindy, um refém, uma ameaça que o faça obedecer às ordens do governo mundial e trair os revolucionários. Conclusão. Lindbergh é o responsável pela falha em resgatar Bartolomeu Kuma e pela suposta morte de Sabo. Ele informou ao governo mundial que iria rolar o resgate de Kuma, o que preparou os almirantes para a situação. Então ele é um traidor trabalhando para a CP0 ou está obedecendo o governo mundial
para proteger uma pessoa amada que foi sequestrada por esses tiranos. Assim, tendo um papel semelhante ao revolucionário Bartolomeu Kuma, que foi obrigado a fazer coisas que não gostaria pelo bem de pessoas amadas. E esse foi o vídeo, espero de verdade que você aí tenha gostado, tá? Não esquece de deixar aquele like que ajuda pra caramba, se inscrever no canal se você não é inscrito, e se você já é inscrito, aciona aí, ó, espanca esse sininho pra receber as notificações. É isso, galera, muitíssimo obrigado por me acompanhar até aqui, e a gente, sem sombra de dúvidas, se vê num próximo vídeo. É isso, é nóis, galera. Valeu!